Ação essa prisão ocorrida na tarde de hoje no município de Porto Belo, realizada por policiais civis e militares aqui de Tijucas, trata-se da continuação de uma operação que foi deflagrada no dia 24 de setembro e que prendeu o principal líder da facção criminosa que age aqui em nosso município. Durante as buscas realizadas em sua residência, foi apreendido farto material que o ligava, sem sombra de dúvida alguma, ao homicídio do senhor Levi Martins Roda, ocorrido no dia 19 de agosto aqui no Jardim Progresso, em Tijucas. Na análise desse material, foi possível identificar os envolvidos do crime, bem como a motivação do crime. Segundo se apurou, o senhor Levi Martins Roda foi submetido ao conhecido Tribunal do Crime, pois supostamente teria importunado sexualmente uma criança que reside ali no bairro. Esses fatos foram levados ao conhecimento de uma dessa liderança da facção criminosa, a qual determinou a morte do senhor Levi, o qual acabou realmente acontecendo. Na semana passada nós já havíamos realizado outras prisões, porém não a divulgamos para preservar o sigilo da investigação e também para podermos ter um êxito na prisão desse indivíduo que ocorreu na data de hoje. Todos os indivíduos já se encontram no sistema prisional e agora se encontram à disposição do Poder Judiciário.